Bom dia, estamos começando mais um Freud Explica aqui na Click TV ao vivo. Gente, vamos conversar hoje sobre síndrome de Down, tá? Mas eu não quero entrar na questão cromossomo, não quero entrar na questão genética, eu quero conversar com uma convidada bem especial, tá? Sobre o dia a dia dela, como é que é conviver com isso, a luta, né? A batalha, e a gente vai conversar também com uma psicóloga que entende muito bem do assunto. Então, eu vou apresentar para vocês. Eu tenho aqui a Mônica Babi. Mônica, obrigada pela obrigada presença, a vocês. Tá? Para poder contar para gente um pouquinho da sua vida. E a Daniela Carmelli, que é psicóloga. Obrigada, Dani. Obrigada pelo convite. Dani, gostaria de começar você explicando um pouquinho para o público sobre a síndrome de Down e se você quiser se aprofundar um pouco na questão de deficiência intelectual, para quem não conhece, não entende. Tá, ok. A síndrome de Down, ela é uma das deficiências intelectuais, né? Então, hoje a nomenclatura correta, Tati, que faz parte do nosso universo, uhum, é falar em pessoas com deficiência intelectual. Tá. E na deficiência intelectual, a síndrome de Down é uma das síndromes, né? Existem outras síndromes, existem pessoas que têm um atraso mental que também não tem um diagnóstico, uhum, né? E as pessoas com deficiência intelectual estão cada vez mais inseridas na nossa sociedade. Bacana. Cada vez mais participando do nosso, sim, universo. Sim. Isso é muito importante para o desenvolvimento, eu acho que tanto da sociedade como das pessoas também. Falando dessa questão de inclusão, né? Eu sei que você tem um grupo e você trabalha essa questão da inclusão, né? Uhum. Se você quiser falar sobre o grupo e como é que funciona, eu acho bacana para as pessoas que estão... Okay. Vendo, né? Eu trabalho há 20 anos na área da deficiência e nessa área eu estou há 13 anos na coordenação de um programa de sociabilização. O que, que é esse programa, né? Esse programa visa favorecer que as pessoas com deficiência intelectual tenham um grupo de amigos, uma vida social, cultural, de lazer, né? Que elas tenham oportunidade de se relacionar tanto com amigos que tenham a ver consigo mesmo, uhum, como também com a sociedade em geral. Isso é muito importante também, né? Muito. Que não se limite só a eles e realmente, né? Quer dizer... É muito importante que as pessoas, porque assim, como que nós nos desenvolvemos? Nós nos desenvolvemos a partir do contato com a outra pessoa. Exato. Né? Então, o nosso crescimento, ele está muito voltado, né, a isso. A hora que a gente tem a oportunidade, que a sociedade também permite, que a gente interaja com as pessoas, uhum, todos nós nos desenvolvemos. Com certeza. Sejam as pessoas com deficiência, sejamos nós. Exatamente. Mônica, como é que você se sente em relação à sociedade? Como é que você se sente na vida em geral? Vamos falar de sentimentos. Bom, meus sentimentos são normais, são coisas que vêm, né, de gente assim, de síndrome de Down. Uhum. E as pessoas que convivo são pessoas que eu amo, que eu considero, né, as pessoas que eu convivo mais e as pessoas que me vê, que me escute e que tem responsabilidade é ter vontade de poder fazer as coisas que a gente pode ter na vida. Sim, isso é muito importante, né? Você conseguir, você sente que você realmente consegue fazer as coisas que você tem vontade, os seus sonhos? Bom, o meu sonho é realizar o sonho da minha mãe, que ela tinha um instituto de beleza. Tá. E conseguir
fazer uma coisa para ela, porque ela é uma mãe e pai para mim. É uma mãezona mesmo, a super mãe. E você está trabalhando, Mônica, ou não? Nesse momento não, estou esperando uma vaga, uma coisa assim, para poder trabalhar. Tá, você gosta do que em termos de trabalho, assim? Você ou escritório, ou uma loja de roupinha de criança, uma coisa assim. Tá. Você gosta de arte? Quais são os seus hobbies? Meus hobbies, eu pintava quadros, né? Uma professora que chamava Cristina Adami, e ela que me ensinou a pintar quadros, me ensinou a fazer um quadro muito lindo, uhum, da Grécia, que dei para minha mãe de presente. Uau, que legal! Dani, quando a gente, aqui no programa, a gente sempre fala muito da questão do preconceito, que infelizmente existe, né? Como é que a gente pode falar nessa questão do Down ainda e do preconceito que se tem? Isso é uma coisa que está diminuindo ou como é que é isso? Então, eu partiria de um princípio que as pessoas têm medo daquilo que elas não conhecem. Uhum. Então, durante muitos anos, as pessoas com deficiência, principalmente as pessoas com deficiência intelectual, ficaram restritas ou a instituições, ou as suas casas, nos seus núcleos familiares. Tá. Conforme a sociedade, os processos de inclusão, há 20 anos esses processos vêm se consolidando, né? Uhum. E conforme esses processos foram crescendo, né, Tati? Foram, as pessoas foram permitindo, a sociedade foi permitindo que o deficiente participasse. Sim. Dela, uhum, né, da sociedade. Tanto as pessoas com deficiência, tanto as pessoas, as famílias, né? Não é fácil para as famílias colocarem seus filhos. Esse é um ponto que eu queria conversar com você também. É. A gente vai tem falar essa questão familiar também, né? Que é... Porque as famílias sempre se sentiram também muito excluídas e muito rejeitadas. Não só as pessoas com deficiência, né, Mônica? Né? Vejo parentes que, entre aspas, né? Tem alguém... É, não só que é da família ou não, essa pessoa também tem preconceito contra qualquer... Às vezes amigos dos familiares, né, conhecidos. Tem parentes que do lado, assim, vamos dizer, do lado da minha mãe, né, tá, que é cunhada, né, uhum, ela tem preconceito contra isso. É, e ela te mostra isso mesmo, Mônica? Sim, ela é um pouco agressiva e é bipolar também. Tá. Ela proíbe até eu ver meu tio. Poxa, Mônica, que poxa, chato, que né? Chato. Como e é muito ruim se sentir excluído, não é? É claro. Mas o importante, né, Dani? Eu acho que é a pessoa, quer dizer, receber de uma forma e, né, ir pra frente. Porque, na verdade... É eles que estão sendo bobos, né? Não é isso? Porque na verdade é assim, todo mundo tem direito a estar na sociedade. Claro, né? Óbvio, e, sim. E a hora que o processo de inclusão começa, o que, que a gente está fazendo? Né? A gente está favorecendo a que as pessoas com deficiência, sejam elas quais forem, né? Não só as pessoas com deficiência intelectual, mas pessoas com deficiência física, auditiva, visual, múltiplas, estejam na sociedade. Com isso, a gente está construindo também um caminho inverso, porque a partir da convivência, as pessoas vão quebrando seus preconceitos, vão quebrando seus medos e seus receios de conviver. As pessoas às vezes vêm e falam assim, mas poxa, como eu vou conversar com ela? Como uhum. que eu vou conversar com tal pessoa? Da mesma forma que você conversa com outra, né? Exatamente. Então é muito importante se dar a oportunidade de conviver, porque são pessoas... como nós, que tem seus desejos, suas vontades. O ser humano precisa do outro. Nós somos seres gregários. A gente não vive numa ilha, né? Exatamente. Não tem jeito. A gente não nasceu para morar sozinho, para viver sozinho. A gente gosta de estar com o outro, né? E é em cima, e realmente eu vou reforçar, porque
na relação com o outro que a gente consegue construir também uma sociedade melhor. Uhum. Porque a partir do momento que você isola as pessoas, você também não está favorecendo o desenvolvimento de ninguém, né? E aí você está construindo, né, um mundo à parte e pessoas que precisam ser cuidadas e, entre aspas, protegidas. Claro. Né? E com isso não está colaborando no desenvolvimento dessas pessoas. Sim, e você falou na questão familiar, quer dizer, uhum, esse preconceito ainda dentro da família, né? Olha, existe. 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 Tá. Eu brinco que nós caminhamos muito ao longo destes anos, né? Tá. Nos processos de exclusão. Cada vez você vê as pessoas aceitando mais as pessoas com deficiência. Uhum. Mas eu acredito que a gente ainda tem um caminho muito grande a percorrer. Porque nos núcleos familiares ainda existe o preconceito. Na sociedade existe o preconceito, né? Ainda é muito de forma velada, né? Sim. Então, as famílias, quando elas encontram grupos, né, onde elas se sentem apoiadas, fortalecidas, uhum, né, as famílias também se permitem ir para o mundo. Certo. Isso é muito importante. Não sei se você viu, Dani, saiu em vários jornais que agora a síndrome de Down pode ser detectada a partir do 9º mês de gravidez. Não sei se vocês viram isso. Eu vi. Né? Que você acha disso? É uma coisa até polêmica, né? Assim, você acha importante a mãe saber, por exemplo? É difícil dizer, porque eu entendo que cada família tem os seus valores. Uhum. E há famílias que preferem, ainda hoje em dia, não saber nem o sexo da criança. Exato. Durante a gestação. Exatamente. Né? E há famílias que querem isso, onde o casal, ele quer saber se é um, uhum, menino, se é uma menina, ele quer saber se é um filho com deficiência ou não, uhum, né? Para, em cima disso, pensar em futuro. Exatamente, é um direito do casal de estar tá planejando a vida. E, exato, né? Eu acho que cada um, aí depende dos valores. E a gente tem que também pensar que não é errado nem a pessoa que não queira saber, nem a que quer saber. É, respeitar, né? O universo de cada um. Exatamente. Né? Acho que isso é mais importante. Mônica, fala mais pra gente dos seus gostos, o que você gosta de fazer. Você gosta de cantar, dançar? Gosto de tudo um pouco, né? Eu, 3 vezes por semana, eu tenho musculação, natação ou hidroginástica. Ah, que gostoso! Que gostoso! O biorritmo que me fez ir lá e aí você ficou, né? Fiquei lá porque não tem uma criança como eu lá de síndrome de Down. Não tem? Não tem nenhuma criança como eu. Como é que você convive com as pessoas que não são as crianças, por exemplo, da natação, da hidroginástica? Como é que é para você interagir com essas pessoas que não são? Você é muito comunicativa, né? Para você deve ser. É muito. E dentro, por exemplo, a gente está falando de preconceito, né? Dentro dessa questão, por exemplo, academia, outras atividades suas, você sente isso das pessoas que você não conhece? Não. Que bom, né? Que ótimo. Que ótimo, que realmente... E você tem amigos lá, Mônica, na academia? Tenho vários amigos meus que estão na academia comigo. É, como dizem assim... Todo mundo somos iguais. Que bom. Exatamente. Nós somos normais e viemos assim para alegrar a família da gente. E, gente, ela não vai escapar, não, porque eu sei que essa moça canta e depois eu vou pedir uma palhinha. Então, vocês esperem, daqui a pouquinho ela vai cantar para gente. Mônica, eu sei que você faz parte também de um grupo, né? Uhum. Com outros Downs, vocês saem, né? Fala um pouquinho, como é que é essa interação, né, com outras pessoas que têm a síndrome de Down e como é que funciona esse grupo? Esse grupo eu conheci depois que a Sandra me deu o cartão do Zé Dabai e eu
fiquei entusiasmada de entrar, entrar de novo num grupo, que é um grupo que nunca tinha conhecido ainda. Então, é uma coisa, para mim, diferente. Melhor do que qualquer outro grupo que mostra as pessoas como elas são. Você fez bastante amizade nesses grupos? Nesse grupo, sim. Eu faço amizade com todo mundo, brinco com um, com outro. E todo mundo gosta. Tem uma menina que gosta muito de mim, que é a Monique. Ela veio correndo lá no shopping, né, me abraçar. Foi uma espontaneamente ela vir ao meu encontro. Vocês fazem programações? Vocês saem, passeiam? Como é que é? Que tipo de atividades vocês fazem? A gente sai com um grupo inteiro, né? Tá. Uns vão, outros não vão. Então, às vezes eu falo, mãe, eu tô afim de ir, né? Sair mais e tal. Mas tem coisas que me impedem um pouco. O que, por exemplo, mãe? Como dizer assim, às vezes tem alguns programas que eu gosto mais, tem outros programas que eu não gosto muito. E às vezes eu me sinto assim. Quais são os seus programas favoritos assim, para sair, para se divertir? Ah, estou planejando muitas atividades com o grupo Vamos Junto, né? Tá. E já dei umas dicas para a Lia ou para a Nora, né? Que é uma grande tia para mim. Né? A Lia como minha irmã. E às vezes eles pegam os nossos desejos, o que fazer. Bonito, bonito. Então, um grupo bem unido, né? É bem unido. No último, a gente fizemos caricatura numa xícara bem legal. Olha, que bacana. Depois fizeram um calendário com nossa foto, tudo. Mônica, conta uma curiosidade aqui, conta pra gente, você tá namorando? Bom, namorar ainda não tô namorando, mas tem umas paquerinhas, assim. Tem as paqueras. É, tem um menino que gosta de mim, né, que é o Maurício. É. Mas ele é um pouquinho assim, muito carinhoso, né? Isso é bom, né? E às vezes ele fica de um lado, não fica perto de mim, fica aquela coisa. Tá. E você já namorou sério? Você já teve um namorado não, sério? Não, sim, sério não. Tá. Isso acaba acontecendo, né, Nani? É, na verdade, a afetividade, né? A gente querer namorar, né? Casar, conhecer alguém, faz parte da natureza humana. Faz parte, né? A Mônica tava falando, você falou, né? O Maurício, gosta de mim. E você gosta dele? Gostar do Maurício é uma coisa linda, é uma luz divina. Olha só que bonito. Mas tem coisas que eu gosto mais é de ficar no computador e tal. Né? Nani, como é que é essa questão, você que atende, né, o Down, como é que é essa questão deles realmente, da afetividade, de como é que eles falam para você realmente, né? Como é que essa questão de querer casar, de querer ter filhos, de querer estar junto, né? A questão da libido também é muito comentada, né? É assim, primeiro que a pessoa com deficiência, ela é uma pessoa. Uhum. Né? E como qualquer pessoa, eu falei, ela tem vontades e desejos, né? Querer namorar, querer ter uma vida afetiva, faz parte, tá, de qualquer ser humano. Uhum. Então, assim, eles trazem o desejo de namorar, eles trazem o desejo, às vezes, até de casar. Mas, principalmente, vem muito do encontro do namoro mesmo. Sim. Né? Agora, existem alguns obstáculos, às vezes. Tá. Às vezes, a família não permite, uhum, né? Às vezes, ele também não se permite, a própria pessoa com deficiência não se permite. Certo. Né? Apesar do desejo, como que fica? Porque, em geral, o que acaba acontecendo?
são poucas as pessoas com deficiência intelectual que conseguem transitar sozinhas. Uhum. Então, elas dependem também das famílias, né? No levar, no trazer. Então, se as famílias também não favorecem os encontros, já fica mais difícil. Né? Ou, às vezes, até nos grupos. Tá. Né? Nos grupos de sociabilidade, como ela falou do Vamos Juntos e outros que existem. Esses grupos também favorecem esses encontros. O nome do seu grupo é Grupo Raverim. Raverim, tá. Eu queria estar junto com a minha amiga Estela, mas é um pouco difícil de estar em dois lugares. Eu vou querer saber mais sobre isso, que é interessante. A gente vai entrar no intervalo e a gente já volta.